Salve, salve aí, galerinha! Bom dia! Começando aí mais uma live, dia 2 de outubro. Bora montar aquele squad boladão. Quem tá acordado aí? Quem tá acordado aí, bora formar aquele squad boladão. Salve, salve aí, rapaziada! Tamo junto! Montando aquele squad, então, da hora, maneiro. Bora aproveitar e atualizar o passe aqui com vocês. Eu nem consegui atualizar o passe ontem, gente, de madrugada. Aproveitar aí e já atualizar agora. Quem tá acordado aí, bora formar aquele squad boladão. Tá todo mundo dormindo. Salve, salve. Bora lá então atualizar o passe. E aí galera, beleza? Salve, salve quem chegou aí agora, tamo junto. Sejam bem-vindos aí, jogando aquele squad boladão agora, hein? Bora atualizar o passe. Tamo junto. Quem quiser jogar é só deixar o nickname aí que a gente já chama, tá, gente? Tomando então aquele squad da hora. Quem quiser jogar é só deixar o nickname que a gente já vai chamar. Tô atualizando o passe aqui. Bora lá. Jogando então com os inscritos, quem quiser jogar é só deixar o nickname que eu já chamo aí. Boa. Bora lá jogar então aquela partida ranqueada. Agora tem bastante missão pra fazer, hein? Agora tá, tem bastante missão pra fazer aqui. Ô, Ná, esconde aí, esquenta meu café aí. Depois. Cadê o novo? Não, para quentes. Salve, salve, rapaziada. Bora lá, né? Montar aquele squad boladão. Quem quiser jogar, é nóis. Chamar a galera aqui que tá aqui online. 6:30 da manhã, ninguém acordado. Olha o Cauãzinho acordado aqui. Será que o Cauãzinho vai?
Bora lá, jogar ranqueada então. Quem quiser jogar é só deixar o nickname aí que eu já chamo, tá, gente? Bora. Jogando então partida ranqueada aqui. Legal. Eu vou jogar solo versus squad. Vamos ver se os caras são bons. Qual que é o seu nickname, meu Lord Gamer? Manda o nickname aí, Lord, que eu já chamo, velho. Qual o nick, brother? Beleza, manda o ID, hein? Eu já chamo. Salve, salve, rapaziada. Jogando então com os inscritos. Adicionei lá, mano. Só aceitar. Não, tira Lord Gamer. Adicionar alguém, hein? Se você tiver alguém pra adicionar, é nóis. É só adicionar aí. Salve, salve, Paulo Henrique. Quer jogar, mano? Manda o nickname, eu já chamo você agora. Tudo bem? Bom dia. Bom dia. Vamos lá, trio versus squad. Será que vai dar ruim, hein? Vamos ver se os caras jogam bem mesmo. Salve, salve, rapaziada. Jogando com os inscritos aí, partidas ranqueadas. Quem quiser jogar, é só deixar o nickname, gente, que eu aceito aí. Quiser aí, Paulo, dá tempo, hein, mano. Salve, Ana Júlia. Salve, salve. Boa, Lord Game, é isso aí.
Ana Júlia Cardoso, quer jogar essa partida com a gente? É só mandar o nickname que eu já aceito e você já entra. A gente vai jogar trio versus squad, se quiser ir. E aí, vai criar ou não vai? Não. Não? Não. Quem mandou você pegar o papel? Quem mandou? Bora lá. Boa, Lord Game. Isso aí, velho. Eu tenho uma outra conta fake também, cara. Que eu tô... Que eu tô tentando virar mestre, né? Aí eu jogo com essa daqui com os inscritos. Dois. Adicionado, brother. É só aceitar lá. Fechou, fechou. Chamo na próxima, né, Júlia? Salve, salve, galera que chegou agora. Sejam bem-vindos aí, jogando com os inscritos aí pelo chat, tá? E aí, irmãozão? Esse cara só não pode quitar da partida, mano. Salve, salve. Quem que é esse cara aí, esse Cauã Lucas Vink? Será que é famoso? Será que é algum youtuber? Beleza, né, Júlio? Eu chamo na próxima. É nóis. Bora lá, Mitá. Tomando aquele café boladão aqui. Deixa eu pegar aqui uma cadeira, porque agora essa partida tem que ser... Dá call aí, dá call. Ah, escolhe aí, mano. Pode escolher onde vocês querem cair aí. Hoje eu tô por vocês. Bora lá. Partida ranqueada essa aqui, né? Quem que marcou pique? Não, mano, não vou na pique não. Pessoal, essa daqui é a nova pranchinha aí do passe de elite, ó. Ô, pessoal, vem pra cá. Não vamos cair na pique, não. Vocês são doidos, tio. Salve, salve, rapaziada. Muito bom dia aí. Jogando partidas ranqueadas aí com galera do chat. Quem quiser participar é só mandar aí um nickname que eu já chamo na próxima partida, tá? É nóis. E aí, Brian? Seja bem-vindo aí de novo a mais uma live. Muito bom dia, brother. Aqui com o Lord Gamer.
quero. Não quero. O pessoal é tudo de outra região, né? Jogando então com os inscritos partidas ranqueadas. Quem quiser jogar, hein, gente? Só deixar o nickname. Eu chamo na próxima. Galera que chegou agora aí, tamo junto. Jogando aquele squad boladão aqui, tentando achar uma... Opa! Agora só uma mirinha. 4x aqui, ó. Sucesso. Eu não consigo sair pela porta. Salve aí, Amaral. Lucas, cheguei atrasado. Tamo junto, parça. Seja bem-vindo à live aí. Muito bom dia aí. Começando um dia aí, 7 horas da manhã. Já estamos em pé. Jogando com os inscritos. Acabei de pegar a Scar agora. Salve, salve. Tem mochila 2 aqui. Olha os caras, mano. E aí, José Cristiano de Jesus. Salve, salve, mano. Seja bem-vindo aí. Muito bom dia. E aí, galera. Já dormiram já? Acabaram de acordar? O que vocês estão fazendo aí? Tá indo pra escola? Ou estão direto aí, desde a madruga, acordado? Vou pegar esse cara. Vem cá comigo, vem cá comigo, vem cá comigo. Derrubei o cara aqui já, hein. Acabei de acordar, isso aí, mano. Pô, os caras roubaram a minha kill, mano. Eu tinha deitado um cara aqui. Beleza, mano. Te chamo na próxima aí, o Amaral. Que bosta, o cara, eu tinha deitado o cara, mano. Bom, vamos lá, né? Bora pra cima dos caras. Pessoal, jogando partidas ranqueadas então com a galera do chat. Quem quiser jogar é só deixar o nickname aí que eu chamo na próxima partida. Como sempre, batendo 100 likes, a gente já faz aquele primeiro sorteio da hora aí, aquele sorteio boladão pra vocês. Pai, tô tomando, velho. Caralho, tomei pra caralho aqui.
Nossa, eu tomei muito, velho. Bora atrás de kit agora, né? Só vou achar aqui umas. Uns kits, mano. Acho que era uma dessas caixas aqui. Dessas. Tem que tomar cuidado pra essa galera não vir por trás, né? Se vim por trás aqui, aí deu ruim. Salve, salve, rapaziada. Muito bom dia. Bora jogar uma partida aí, ranqueada. Quem quiser é só deixar o nickname que eu chamo, hein? Na próxima. Caramba, tem flash aqui, tem um monte de coisa. Primeira partida aqui do dia, pessoal, jogando então com a galera do chat, partidas ranqueadas. Essa partida aqui tá difícil, hein, não tem, a galera não morre, mano. Eu acho que é por causa que o Lord Gamer aí tá quase mestre já, mano. É aquelas partidas difíceis, né? Nossa, acertou o cara, mano. Como assim, tio? O cara conseguiu acertar ainda aquela granada, velho. Boa. Eu vou pegar um kit que tá ali em cima. Já que o cara subiu, eu pego de baixo aqui. Opa, agora sim. Agora sucesso, peguei a mochila nível 3. Ó, tem um cara ali, ó. Tem um cara. Tem kit aí, Lorde.
Mata o cara aqui, mano. Mata o cara aqui, ó. Tem um cara aí, Lorde Gamer. Tem um cara aí, ó. Ele matou com... Aí, ó. Puta, mano. Deu ruim pra nós, hein? Deu ruim pra nós. Quem vai mais? Tá bom, cara. Quem for mais é nós. Bora lá, quem vai nessa? Bora lá de novo então, mano. Vou te chamar aí, ó. E aí, Dino Kill, seja bem-vindo aí, mano. Tamo junto. Só vão, graças a Deus, e você? Deixa eu chamar o doidão aqui, mano. Não tinha visto. Fazendo aquele rangão de manhã, velho. Aí sim. Aí sim, hein, parça. Só aceitar lá, o doidão, que já te chamo aqui. Pessoal, jogando então partidas ranqueadas aqui com a galera do chat. Quem quiser jogar é nós. Só ficar online aí que eu já chamo. Beleza, mano? Na próxima eu te chamo. Qual que é o seu nick, qual que é o seu nickname, ou Dino Kill? Eu já te chamo nessa já. Mandei o pedido lá, tio. Só aceitar. Ô, doidão, aceita lá, doidão. Pra eu te chamar aqui. Pera aí, eu já te chamo já, viu? Só deixa eu ver aqui um negócio. Pessoal, vamos... Salve aí, Brunas Maltauro. Seja bem-vindo aí, bora jogar. Tô montando aquele squad, hein? Tava vendo as missões aqui. Ô, Kaneki, aceita aí, brother. Qual que é o seu nickname, Ana Júlia? Só mandar o nickname aí, gente, que eu aceito.
Salve, salve, rapaziada que chegou agora, muito bom dia aí, jogando com vocês, aquela partida da hora, ranqueada. E aí, cara, Lucas, beleza? Jogar partida ranqueada com o mestre, hein? Vamos apanhar aqui, hein? Quem mais vai? Quem mais vai? O doidão não apareceu, mano. Eu vou chamar aqui o Lorde. Vamos ver se o Lorde vai. Eu vou falar pra vocês, beleza? Valeu. Ô, Dino, você não vai, mano? Você quer jogar clássico, é? Ah, tá. Bora lá então, mano. Tô chamando, hein, ô Gigigor. Bora lá, mano. Eu vou te ajudar aí na partida. Relaxa, você não vai perder ponto, não. É que o Lorde, ele saiu. Senão eu ia chamar ele também. Vai ou não vai, tio? Então bora jogar aí. Quem quiser jogar é só mandar o nickname que a gente chama na próxima. Pessoal, qual o nickname? Quem quiser jogar, é só mandar o nickname que a gente chama, tá? Bora clássico então, tio. Bora modo clássico então. O Kanekikan, aceita aí, mano. Agora o cara não aceita o Kaneki. Vai, Kaneki, aceita aí, tio. Deixa eu ver se o Kawan consegue jogar com a gente. Pera aí, eu vou ter que montar de novo que o cara saiu, velho. Calma aí. Fechou. Jogando aquela partida top, então, aqui com a galera do chat. Ô, louco, Amaral, na próxima eu te chamo então, mano. Eu vou te adicionar de novo. Na próxima eu adiciono, hein.
Muito bom dia aí, jogando com a galera do chat. Quem quiser jogar é só mandar o nickname que eu chamo. Vai cair aonde? Bora cair na pique aqui pra gente fazer aquele monte de kills, vai. Muito bom dia aí, jogando com a galera do chat. Quem quiser jogar, é só mandar um nickname. Bora cair na pique, bombardeio geral aí. Bora. Jogando com a galera aqui do chat, quem quiser jogar é só entrar aí que eu já chamo, tá, gente? Ah, tá de zoeira que já derrubaram o cara, mano. Não só derrubaram, como mataram, hein? Ó, os caras, tio, já morreram. Pegar uma metralhadora, eu vou honrar a sua morte. Vou com a pistolinha mesmo, hein? Vou honrar com a pistolinha, hein? Será que eu consigo honrar com a pistolinha só, mano? Já pensou se fosse ranqueada, hein, tio? Aí ia dar ruim, hein? Vou rushar nele. Será que foi ele que te matou? Aí, faça alguma coisa. Faça alguma coisa, Lutley. É, mano, você ia descer rápido, hein, se fosse, hein. Lutley, faça alguma coisa, Lutley. Os caras me deixaram morrer, mano. Carai, tio. Carai, tiozão. Salve, salve, rapaziada. Jogando com a galera do chat. Quem quiser jogar, é só deixar o nickname. O Kaneki tá aí, salvando a pátria. É que o Kaneki caiu bem perto de nós. Né, Kaneki? Só que não, né? Jogando então aí com os inscritos, partidas modo clássico, tá? Salve, salve, rapaziada. Jogando com os inscritos aí, partidas modo clássico agora, tá? Já que a gente coloca aquela ranqueada da hora.
Ô, Dino Kill, mas sabe uma coisa, cara? Às vezes eu vou jogar modo clássico com alguns mestres e tem uns boot lá na área, né? Os caras morrem pro bot, velho. Eu não sei, eu acho que vocês, quando vocês vão jogar aí sem ser ranqueado, parece que, não sei, dá bug, velho. Foi o que aconteceu contigo, você caiu e já morreu, mano. Não vai entender, né? Na ranqueada essas coisas não acontecem nem a pau, né? Se fosse ranqueada você não tinha morrido não, velho. Ô galera, vocês acham que, por exemplo, 5 pessoas assistindo a live é ruim? Às vezes não é ruim não, tá? Porque fica entrando e saindo o pessoal e é mais fácil pra jogar, né? Então eu não acho ruim não. Se tiver algum amigo seus aí, pode chamar pra assistir a live. A gente joga aqui. Quando tem 40, 50 pessoas, mano, é um puta estresse, porque todo mundo quer jogar. Aí fica osso, mano. Agora, como tá tranquilinho aí, é bom que todo mundo joga, né? Todo mundo tá assistindo aí, tá no chat, vai jogar. E fica mais tranquilo, mano. Então, eu tô suave. Mas pode chamar os seus amigos aí. É, então, Dino Kill. É bom jogar assim. Cara, quando tem 40 dias, tem 40 pessoas, 40 jogadoras aí assistindo, você é louco, velho. Os caras começam a filiar aí, ah, eu quero jogar, faz tempo que eu tô aqui, blá blá blá, blá blá blá. Aí é osso. O legal é que é assim, que por exemplo, a galera nova que vai chegando, ele já entra e já joga, entendeu? É bom por isso. Nossa. Os caras brisados ali, mano. Já, velho. Eu acabei de comprar aí, mano. Comprei na live agora, o passe novo. Bora fazer as missões aí na live, hein, mano. Queria pegar a roupa logo. Caraca, Niki, acerta esse cara, velho. Boa. Ó, o amigo dele é brabo, hein? Bora lá. Ô, pessoal, qual que é o seu nickname mesmo, ô doidão? Doidão, qual que é o seu nickname? Ô, Amaral, faz o seguinte, mano. Me adiciona. Fica mais fácil, ó. Lucas Riboni. Eu aceito aqui. Pegue o pombo, pegue o pombo. Sei, quero só ver, hein. Quero só ver se você vai representar, hein. Aceita lá, tio. Ô, doidão, me adiciona aí pra ficar mais fácil, já te coloco nessa partida. Adiciona lá, Lucas Riboni. Por que eu não achei você, mano? Aí eu aceito você aqui, a gente já joga. Bora montar aquele squad da hora, então. Quem quiser jogar, é só mandar o nickname que eu aceito aqui, tá? Salve aí, Sad Boy. Tudo bem, mano? Bom dia aí. Seja bem-vindo à live. Tamo junto. Quero só ver, hein? Eu nem vou jogar, Dino Kill. Quero ver se você vai representar mesmo. Vou ficar parado. Eduardo. Vamos adicionar o Eduardo. Será que eu já tenho você, Eduardo? Acho que eu já tenho, hein? Eduardo.
47-54T. Aceita lá, Eduardo. Tudo bom, cara, graças a Deus, tudo jóia. Deixa eu te adicionar, é mais fácil, doidão. Boa, te mandei o pedido lá, velho, aceita lá. Tudo jóia, 12 pessoas assistindo. O pessoal que chegou agora já chega mitando aí, chutando o like na live, hein? É nóis. A galera acordou agora, hein? Salve-me gameplay. Bom dia. Eu adicionei você lá, ô bonitão. Só aceitar, Amaral. Te adicionei, Sad. Sad boy. Boa, doidão apareceu aí. Bora, doidão. Só aceitar, tio. Boa, quem vai? Quem vai, quem vai, quem vai? Salve aí, Lucas M Gameplay. Tamo junto. Wesley Sil, me chama. Cara, você tá montando squad, não tem como chamar. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. Jogando então aquela partidinha clássica. Quero só ver, hein, Gigigor. Jogando aquela partidinha clássica com a galerinha. Só nós no Hall da Fama, mano. E aí, vai cair onde? Quer cair na pique lá de novo? Bora cair na pique? E aí, Lucas Gameplay, que chegou aí agora, mano. Sorteio quando a gente tiver 100 likes aí. Eu já faço o primeiro sorteio de hoje, tá? É nóis. Ô, Lucas, tu vai fazer live hoje? Bora cair na pique, então. Ó, caí longe dos caras, hein? Vou matar os caras tudo de 12, hein? Vamos ver se eu consigo.
Salam aleikum, salam aleikum. Maleikum salam. Welcome my channel. Aperri. Salam aleikum. Ah, você tá tirando que você morreu, velho. Eu vou honrar a morte de vocês. Dentro da casinha. Pai, para! E aí, cãozinho, beleza? Ô, oh, aqui o negócio tá feio, hein, velho? O negócio tá feio aqui, hein? Ai, caralho, acabou a bala de 12. Ai, Jesus Cristo, eu preciso da bala de 12. Ai, Jesus. Eu tenho. Bala de 12. Tenho duas balas só, mano. Tinha derrubado um cara lá. Vamos lá matar. Salam aleikum, salam aleikum. Maleikum salam. Derrubei. Subscribe my channel aí. Kill, kill. Caralho, mano. Ô, Dino Kill, vamos jogar uma ranqueada depois, vai. Você tá com muito azar, velho. Ô, Lucas, tu vai fazer live hoje? Eu vou jogar só de 12 agora. Só de 12. Mano, eu não acredito que eu gastei 3 balas com esse cara, velho. Eu tô sem bala. Aí, ó. Acabou a bala de novo. Ó, acabou a bala de novo. Ah, vai tomar banho, velho. Que saco, mano. Esses caras ficam me atirando aí. Eu tô sem bala. VHS. Tô só com a VCS. Sou vagabundo. Aí, Lucas, me salve, hein? Oh, ok, tô lá. Me salve, me salve, me salve. Tá com o banheiro. É. Tem. Boa, minha internet tá oscilando, hein? Tô vendo que tá dando aquelas... Tô vendo que tá dando aquelas travadas. Vou jogar com MP40, já que eu não tenho a 12, vamos de MP40. Uhum. Você fala em tema pack. Tenta achar a bala de 12. Eu já tô de 4x. Teve um monstro.
Achei. Ó, tem mais 12 balas, hein? Dá pra matar mais 12 caras se eu economizar bala. Dá pra matar mais 12. Bora rushar nesses caras aí, vai. Quando o Lucas tava online, eu até fui ver se ele tava fazendo live. Bora rushar mano, nesses caras. Eu quero caras. Pegar WM, mano. Sou muito bom de AWM. Vocês não têm noção de AWM? Como que eu sou bom de AWM? Eu também. Ó, um cara ali, ó. Vou matar ele de MP40. Tem um carinha vindo. Eu odeio esse CVD. Ai, me ajuda! Rutley, faça alguma coisa, Rutley! Rutley! Pegue o pombo! Não gosto pegue de SVD, o pombo. Mas SVD é só bom. Que desgraçado, velho. O cara me derrubou, mano. Ato sem kit. Não, só de raiva eu vou derrubar esse drone. Né? Ah, tem cara costa. Ah, morri. Ai, pai, para! Tô impactada. Ah, mano! Eu não acredito que eu errei essa bala, velho. Oi, doidão, mata esse cara, vai, pelo amor de Deus. É, anda pra frente. Não tem como te dar aqui, não. Tá nossa, bom, tá bom. Quem vai? Quem vai na próxima? Isso é uma bichona. Doidão, mata esse cara, vai, pelo amor de Deus. É, anda pra frente. Ah, velho. Não tô acreditando, velho. E aí, quem vai? Salve Free Fire Games, bom dia. Qual o nickname Free Fire Games? Aceita lá, Eduardo. Ô, Canequim, já que eu te chamo, hein, mano. Ô, David. Ô, Davi. Ai, 13, David. Aceita lá, David. Ô Ian, o seu não tá aparecendo não pra jogar. Não aparece o Ian, não aparece o Ian. Não aparece o Ian. Cadê o Ian? Quem vai? Ô Lucas Gameplay, manda o nickname aí pra eu te adicionar, tio. Eu não sei qual que é o seu nickname. Pessoal, manda um nickname aí que eu vou chamar aleatório, hein, velho. Ô, Ian, o seu não tá aqui, tio. O seu não aparece. Ah, agora apareceu. Mas, ô, brother, cadê você aqui que não aparece? Eu te adicionei. Não tá aparecendo o seu.
Não, mano. O Lucas Gameplay, chamo sim, mano. Só deixa o seu nickname aí pra eu localizar, beleza? Ah, tá, MC Grilo, fechou, velho. Caramba, parece que o lugar não tem arma, pô. Tem uma arma aqui. Eu dei um pai de pó. Tem uma escada aqui. Rapidez da porra. Ô, bora lá na pique lá, vamos fazer umas kills lá, mano. Corre lá. Cadê aquela? Vou
Beleza, depois eu te mando o convite, hein? Salve, salve aí, Thiagão. Seja bem-vindo aí, cara. Eu te adiciono sim, mano. Na próxima eu já te chamo. Beleza, Free Fire Games? Hoje vai ter sorteio, mano. Assim que a gente bater 100 likes, aí eu já faço o primeiro sorteio. Não vai não. Pena tava. Salve, salve, rapaziada. Tá chegando agora, jogando aí com os inscritos, jogando partidas aí, modo clássico agora pra fazer algumas kills. Quem quiser jogar é só ficar com a gente aí, que a gente chama, tá bom? Seja bem-vindos ao canal, jogando então partidas... Modo clássico, já que a gente começa a jogar partida ranqueada, quem quiser jogar é nós.
Deixa o nickname aí, galera que chegou agora, hein? Tamo junto, galerinha, é nóis. Caralho, mano, como eu sou burro. Beleza, mano, mano sim. Mando sim. Bora lá então, pessoal, jogando partidas aqui com a galera. Quem quiser jogar é só ficar aí que eu vou chamar todos vocês, tá bom? Só deixar o nickname que eu já chamo. Galera que é nova no canal, seja bem-vindos aí, canal de Free Fire. Depois, gente, inscreva-se no canal pra gente jogar. Porra. Hashtag sorteio, salve aí, Cauã Nozes. Pode sim, Sniper. Só deixar o nickname que eu chamo, tá? Salve, salve. E galera que tá chegando agora, metralha o like na live. Ô, Free Fire Games, cara, eu não faço doações, mano. Então, mano, eu não faço doações, sabe por quê? Porque os diamantes que eu tenho, mano, eu faço sorteios, né? Se eu for fazer doações, eu não tenho diamante pra fazer sorteio. Aí pra ficar justo pra todo mundo e dar aquela força, dar oportunidade pra todos, né? Eu faço aí pra vocês os sorteios. Mas é nóis.
Bora lá, pessoal. Faltam 5 pessoas só. Wesley BSR, e aí, mano, beleza? Cara, nem eu sabia onde eu tava levando bala. Só 3, hein? Eu acho que é aquele squad que tava lá embaixo que matou os caras.